Oi, gente! Eu sou a Karine do Mundo da Kari e hoje eu vim trazer uma receitinha que faz muito sucesso aqui na minha família. É um bolo de chocolate e hoje o que eu vim ensinar para vocês é fazer a massa. É uma massa deliciosa, muito fácil. Se você fizer do jeitinho que eu te explicar, não tem como dar errado. Todos os ingredientes vão estar aqui na descrição do vídeo, tá? Eu vou deixar tudo anotado certinho para vocês. Então, vamos lá! Em um bowl, bata muito bem os ovos, a água, o óleo e o açúcar, com a ajuda de um fouet até ficar homogêneo. Acrescente a farinha de trigo e o chocolate e misture para que fique tudo homogêneo novamente. Agora, gente, o bolo já está quase pronto. A única coisa que eu deixo para o final é o fermento, que eu já gosto de colocar na massa quando já está tudo certinho, o forno pré-aquecido, a forma untada. E eu deixo, gente, para ligar o forno assim que eu termino a massa. Antes de colocar o fermento, eu vou lá, ligo o forno para começar a pré-aquecer, que aí dá tempo dele pré-aquecer enquanto eu estou untando a forma. Aí eu unto a forma, acrescento o fermento e depois já posso levar o bolo para o forno. Assim, gente, economizo gás. Tem muita gente que coloca o forno para pré-aquecer antes de começar a preparar o bolo, né? Para ele ficar bem pré-aquecido. Só que eu não vejo necessidade. E eu acho que o forno aquece super rápido. E, gente, o gás está muito caro para a gente ficar deixando ele ligado à toa, né? Por muito tempo. Por último, acrescente o fermento e dessa vez misture o mais delicadamente possível. Agora é só levar seu bolo para assar de 35 a 40 minutos. Isso vai depender muito do seu forno, da potência do seu forno. Aí você vai me perguntar, mas Karine, qual a temperatura correta? Se o seu forno for bem potente, você põe a 180 graus. Aqui em casa eu costumo assar o meu a 250 graus, porque o meu forno não é nada potente. Se eu coloco a 180 graus, vai demorar horas até ficar pronto, até assar. Por isso que eu te digo que varia muito de forno para forno. Se você ficar em dúvida se seu forno é potente ou não, faz o seguinte, coloca ele a 200 graus. Então, se o seu bolo não ficar pronto entre 30 e 40 minutos, você vai saber que é porque seu forno, né, provavelmente tem uma potência menor. Mas, Karine, como eu vou saber se meu bolo tá pronto, né, se eu não posso confiar no tempo? No meu caso, eu acostumei a sentir o cheirinho do bolo. Então, quando o bolo já começa a cheirar, eu já sei que ele já tá quase pronto e eu vou meio que na manha já, entendeu? É tudo, gente, é costume, tá? É prática, né, na verdade. Ou você espera pelo menos 30 minutos dele no forno para poder tirar e espetar um palitinho para ver como que tá, né? Porque o palitinho tem que sair bem limpinho para ele estar tá completamente assado. Gente, tá aqui o nosso bolinho de chocolate. Ainda tá meio quentinho, que eu amo comer bolo quente. E ele ficou um pouquinho mais baixinho porque eu tirei um pouquinho da massa para fazer em forminha de cupcake pro Telzinho levar pra escola, porque fica melhor do que mandar em pedaço assim. Mas, gente, fica super fofinho, super delicioso. Façam na casa de vocês e, claro, já tem duas coberturas, calda de chocolate, né, cobertura, que eu gosto de usar para bolo de chocolate. Já tem aqui no canal as receitas direitinho, tá? É só vocês procurarem as receitas. Eu espero que vocês façam aí na casa de vocês. Provem e venham aqui me contar o que vocês acharam, tá? Não esqueça de se inscrever no canal, tá? De curtir esse vídeo e de voltar sempre aqui, claro, para que vocês recebam
mais receitinhas fáceis e práticas para o nosso dia a dia. Um beijo grande.